Boa tarde, meu povo. Agora sim, né? Boa tarde, tudo bem com vocês? Sábado ou por aqui, nós estamos como? Um dia nubladíssimo, fechado, chovendo. Resolveu chover, por quê? Porque nós resolvemos voltar a mexer na obra. Sim, e é assim que funciona. A gente fala que vai começar, chove. Gente do céu, a gente combinou de começar na segunda-feira. É pra gente ir hoje. Mas como amanhã é aniversário da Fabiola, da Fabizinha, vai fazer 14 anos, minha nossa senhora, então ficando todo mundo velho. Daí a gente resolveu, falou, não, então na segunda a gente começa. Então já hoje já começou o tempo chovendo. Começou com vento, um vento, um vento, um vento, agora tá chovendo. Ontem eu lavei um monte de roupa, eu já zerei todas as roupas pra não deixar pra hoje, porque hoje eu queria colocar os tapetes da casa pra lavar. Porque eu também quero aproveitar e limpar a casa, deixar limpinha, porque daí na correria da semana não vai dar. E além disso, a Julia acabou de entrar de férias, ela entrou ontem de férias, então é férias da Julia, é a obra. Então são várias coisas que vai estar acontecendo nesses dias, a gente depende do tempo também, né, pra prosseguir a obra. Mas enfim, gente, tudo tá encaminhado. De forma que Deus permite, né? Se ele quer assim, assim será, né? Mas enfim, gente, agora eu vou fazer o quê? Arrumar essa bagunça, porque eu não tô falando, ah, é uma bagunça. Não, é a bagunça concentrada, é a sujeira concentrada, é tudo, gente, é tudo. Eu deixei. Eu ia fazer a faxina essa semana. Eu falei, não, mas se eu fazer nessa semana, até na segunda-feira, os meus dois monstrinhos vai ter derrubado minha casa. Vai ter sujado tudo de novo, então não compensa. Então eu resolvi fazer hoje, que é sábado. De manhã a gente já vai pro aniversário da Fabiola e já ficamos o dia inteiro fora e na segunda também. Então vai ficar arrumado a casa. Então por isso que eu decidi fazer hoje. Então já aproveita já, gente. Já se inscreve, deixa o like, curte, comenta, compartilha. Seja muito bem-vindo à nossa família e eu vou mostrar para vocês a realidade nua e crua agora. Gente, por que não começar pela sala? Sim, nós temos um sapato ali, a bota da Julia aqui, sapato do Rege ali, um chinelo aqui, o meu sapato ali. Tem que dobrar a coberta, né? Passar um paninho no sofá, tirar os cisquinhos. Aqui também vou aproveitar e passar um paninho, porque, ó, não parece, mas tem pó. Aqui, guardar esses papel. Aqui também tem que guardar os papel ali. O tempo tá assim, ó, chovendo, chovendíssimo. Olha isso. Mas enfim, gente. Então, indo pra cá. Aqui estamos assim. Temos louça do almoço. Tem que lavar a panela, lavar tudo isso aqui, porque tá aqui. Tem que guardar essas aqui. Aqui tá assim. Tem que chegar a garrafinha. Pôr pra lavar. Aqui já esses sapatos estão secos. Eu tirei da janela ali, ó. Tá chovendo. Então é só guardar. Aqui a roupa de ontem. Que eu estendi, vou ver se já tá seca, que eu duvido, né? Não, tá ruim, ainda tem algumas bem molhadas ainda. Aqui é roupa que já estamos deixando separado, né? Que eu não vou lavar agora, que a Julia foi pra aula ontem, né? Como eu vou lavar tapete, então eu vou tirar um. É do banho de ontem, sabe? Que ficou. Daí eu vou tirar, tem meia aqui, pano aqui, vou deixar ali e vou lavar os tapetes hoje. Aqui já tem lixinho. Aqui a Júlia tá trazendo lixo. Olha o cabelo. Lixo do quarto dela. Acabou de acordar, né, minha filha? Já faz umas 3 horas. Lá umas mentirosas, já faz umas 3 horas que você tá de pé, menino. Você tá, só tá deitada. Fala, então. Gente, eu só acordei porque ela e meu pai estavam. Daí começaram botava coisa alta no celular, daí me acordou, então eu só tava tipo. Também era 10 horas da manhã, a gente não se mexia. Eu tava acordada, confia, confia que eu tava acordada. Eu confio que você tá acordada. Não, eu acordava, tipo, ficava olhando assim, não sei. Às vezes eu não consigo enxergar com o olho fechado assim, ó. Eu tava vendo eles. Daí o que eu fazia? Eu virava pra trás e eu fechava o olho, eu cochilava, daí eu acordava e já tava vendo tudo. Tá, então acelera juntar esse lixinho aí. Aqui o banheiro também tem que dar um pega nele, né? Organizar, limpar, tirar esse tapete. Aqui temos uma vassourinha. Aqui tá assim, essa daqui, tudo esse monte de roupa pra guardar. Porque eu tirei ontem do varal e só coloquei aqui. Agora nós precisamos guardar. Tem até blusa da Julia aqui. A minha cama tá toda bagunçada. Tem um pijama aqui, tem uma blusa do Rei, uma camiseta, né, pra pôr pra lavar.
E chuva que Deus mata. Ai, gente, aqui, ó. A lá do quarto da Júlia, eu vou mostrar pra vocês que é melhor. Aqui, e aqui tá assim, gente. Ela arrastou a cama pra poder varrer ali. Deixa eu acender a luz. Abre as cortinas aí, filha. Aqui, ó. Ela... aqui, arrumando aqui. Cuidado, cair aí. Então, ó, tem até meia suja aqui. Essa blusa aqui tá limpa, não tá? Você só tirou da bolsa. Aqui tem guardado, tem chás aqui, tem lixo pra tirar. Tá mais organizado. E aqui, ó, gente, deixa eu tirar esse flash aqui. Pra não ficar muito na cara, né? Aqui, ó, eles colocaram um container. Olha só. E eles estão mexendo nesse container do lado de lá, sabe? Eles estão cortando, eu acho que vão fazer alguma coisa de lanche, sabe? Um drive-thru, sei lá como que fala. Enfim. Gente, eles começam cedo. Cedo. Umas 8 horas, no máximo, eles já estão com essa... Com a maquita, sabe? Olha só como fica. Da maquita, eles estão querendo pintar, eles estão usando compressor. E vão até de tarde com esse barulho ali. De tarde não, até a noite. É, tá até de noite, né? Eles passam, gente. Tá o tempo todo com isso. Meu feijão. Que feijão? Meu feijão que eu botei ali pra plantar. Meu Deus. Ela colocou um feijão ali, gente. Meu Deus. Mas enfim, gente. Eu vou começar a mexer com as coisas, senão a gente vai se atrasar. Então, vou começar pela cozinha. Então bora, meu povo, arrumar essa bagunça. Eu recolhi todo o lixinho que tava na pia, separei a louça bem bonitinha pra começar a lavar. Eu gosto de lavar mais na sequência, assim, que dá a impressão que tá menos bagunçada a louça. Mas enfim, gente, eu ali já lavei, já organizei tudo. Já aproveitei também, não sei, aqui no cantinho dá pra ver, coloquei um pouco de água na panela pra ela esquentar, que eu tava... Tinha gordura, né, daí eu gosto de colocar um pouco de água e detergente pra poder lavar, pra ficar mais fácil na hora de... esfregar ali, tirar a gordura, né? Mas, enfim, eu já aproveitei, já tinha colocado. Daí eu já lavei, já dei uma pega, um belo de um pega também no meu fogão, gente, porque, olha, tava precisando, organizei ali, já peguei, já limpei o fogão bem bonitinho. Mas, gente do céu, vai falando aí se vocês gostam de vídeo assim. Agora vou inventar vídeos assim pra vocês. Eu acho que não, não sei, talvez. Mas, enfim, foca de novo. Limpei o fogão. Organizei lá, troquei o paninho, coloquei um paninho novo. Aproveitei já também para trocar o paninho da geladeira. Esfreguei em cima dela. Já aproveitei e limpei na frente da geladeira também. E eu também fiz o quê? Aproveitei e coloquei água na minha flor, deixei ela escorrendo para umedecer ela bem, bem, bem. Porque em cima da geladeira fica difícil eu colocar. Quando eu coloco, eu derramo tudo. E vaza e fica aqui a mó zona ali. Mas enfim, gente. Eu já aproveitei também, ó. Já tirei pó de todos os armários. Limpei tudinho. Passei um pano bem úmido. Depois eu só fui secando com pano seco. Aproveitei e passei na frente do micro-ondas também. Ali nas partes da xicrinha que vocês vão ver, eu só passei um paninho. Porque eu não ia lavar essa xicrinha, não. Tirei o grosso tudo no pano, gente. Me julgue. Pode me julgar sem... Não tem problema não, peguei, tirei tudo no pozinho, o pozinho no paninho ali, úmido, passei um pano bem úmido ali, depois só sequei, pra deixar limpinho, né, coloquei já as coisas tudo de novo no lugar, pra deixar organizadinho, aproveitei e já limpei o balcão, e gente, como eu tô gorda, minha nossa senhora, que isso, Jesus, preciso fazer uma academia, mas foca, Bruna, foca. Então, já fui pra sala, tirei o pó da TV, do painelzinho pequenininho, joguei um lixinho fora, tirei tudo o pó, deixei bem organizadinho. Já aproveitei também, já lavei o pano de novo, né? Porque tem que lavar. Já aproveitei, limpei o computador, tirei o pó dele. Ô, bicho, que gruda sujeira, viu? Meu Deus do céu. Mas, enfim, gente, já aproveitei também limpar o sofá. Ali eu tirei nos cantos, ali é o papel de livro, de tudo que eu vou colocando lá no cantinho. Quando vê, tá entupetado. Já aproveitei, ó, dobrei as cobertas, tudo. Já passei um paninho para tirar a sujeira do sofá, né, cisco. Se a gente vai comendo no sofá, daí vai caindo tudo farelo, né, pelo amor do Senhor. Mas, enfim, gente, passei um pano úmido para tirar todo o pó, enroscou ali, mas tudo bem. Já fui pro quarto, esqueci de mostrar para vocês, que eu tava conversando com a Julia, esqueci de colocar para fumar. Mas já aproveitei, arrumei a cama, já guardei todo esse mundaréu de roupa. Gente, mas é roupa, meu Deus do céu, o varal tá cheio. Mas, enfim, foca. Ali dobrei tudo, já aproveitei, guardei, deixei tudo organizadinho. Peguei a vassoura e comecei a varrer. Gente do céu,
Não sei na casa de vocês, mas meu Deus, como junta sujeira aqui. Isso que é um apartamento, gente. Arrastei a cama, barrinha embaixo, tudo certinho. Aí acontece, o rei chega para almoçar e o que estava limpo não tá mais limpo. Daí, ainda para ajudar, eu quebrei o como é que é o cofrinho da minha filha, gente. Foi moeda para um lado, a mini, né, para o outro. Ai, que tristeza! Ficou triste, eu fiquei triste, mas tudo bem. Ali tinha sapato do rei, mas o importante é que da sala para frente, sala, os quartos e o banheiro estava limpo. Só faltava eu terminar a cozinha, lavar de novo a louça, juntar o lixo e levar para baixo, colocar a roupa a lavar. Eu tinha que arrastar ainda a máquina, separei as coisas para os tapetes para bater, separei as coisas para levar para obra. Ai, meu Deus do céu! Mas enfim, gente, enfim. Bora começar, né? Arrumei tudo de novo a pia, mas não filmei não, tá, gente? Eu lavei a louça de novo. Lavei a louça de novo. E eu aqui, agora vou comer uma banana plena, fingindo que não está nada sujo, nada bagunçado, que não tem um mundaréu de lixo para levar para baixo. Mas a louça tá limpa. Ao menos a louça eu limpei, tá? Olha que tudo. Mas e olha lá, o rei está lá, almoçando lá na sala. Enquanto eu tô criando coragem de novo para começar a mexer aí. Mas enfim, né? Então vamos continuar plena aqui, fingindo que tem nada para fazer. Enquanto eu crio coragem para terminar, porque a cozinha e a lavanderia eu acho que são os piores, mas bora. Agora sim, arrastei minha geladeira, que como vocês veem, tá enferrujada na lateral, porque minha pia escorre água nela, daí estragou minha geladeira e estragou a minha pia também. Mas são detalhes. Já joguei água, esfreguei o chão, passei um paninho na parede, tirei toda a sujeira que tava ali, gente, a minha vassoura tava suja, daí joguei no chão, daí parece que o chão tava sujo, mas não era, era a vassoura. Ai, meu, nossa senhora, mas tudo bem. Lavei, rapei, passei pano, tudo bonitinho. Arrastei a geladeira de novo no lugar. Peguei, aproveitei, arrastei o sofá, o fogão. Lavei atrás dele, que olha, o fogão é muito difícil de lavar, viu? Já aproveitei, já comecei a lavar o chão. Taquei aquele sabão em pó no chão da cozinha para tirar toda a gordura. Pra deixar bem limpinho, né? Rapei ali, esse ralo da lavanderia não é bom, a água não puxa tudo, aí você tem que ficar puxando tudinho lá pra lá. Mas enfim, já aproveitei também, ó, já fui pra lavanderia, arrastei a máquina. Tava um nojo, hein? Tá saindo cobra, lagartixa, aranha, tudo que vocês imaginar, tá debaixo dessas coisas aiadas aí. Já aproveitei, então já arrastei, já lavei, coloquei no lugar, limpei tudo bonito. Gente, sentei. Tô cansada. Nossa Senhora. Cansei. Fiz tanta coisa. Tanta coisa. Meu Deus do céu. Como vocês viram, passei geladeira, fogão, a máquina, o sofá. Eu não mostrei, acho que, pra vocês algumas coisas, porque o celular tá sem memória. Mas enfim. Eu mostrei pra vocês o que eu fui fazendo, né? Mas minha prioridade hoje era mexer mais na cozinha e na lavanderia, que foi no que eu mais me foquei. Então, consegui, limpei, tirei o pó das coisas na cozinha, troquei uns panos. Vou mostrar pra vocês o resultado final. Quase, né? Porque ainda tá algumas coisas meio bagunçadas. Vocês vão entender o porquê, peraí. Começando aqui pela sala, eu coloquei água nas plantinhas, limpei o pirizinho ali, tirei pó de tudo, né? Aqui tá o computador, que ele fica aqui na sala, que eu gosto de ficar mexendo. Ó, tudo dobradinho, mas daqui a pouco já bagunço tudo. Lá é meu caderninho do YouTube. Ó, os tapetes tá tudo dentro da máquina. Aqui tem o sapato do Regi, minha bolsa, meu chinelinho. A cozinha tá assim. Essa gaveta fica abrindo. Ó, tudo limpinho. Eu arrastei, né? Como vocês viram, limpei tudo. Já lavei louça, já temos louça de novo, porque cria. Ó, limpei aqui. Só temos uma banana agora. Aqui também. Isso aqui já separei para levar para obra. Aqui, essa aqui eu não mexi porque eu vou esperar secar, porque tem bastante ainda úmida. Os tapetes estão batendo. Ali são roupas para lavar. Já levei o lixo lá embaixo, ó. Tudo limpinho. E pra cá agora tá assim. Deixa eu apagar a luz. Nós não somos sócios da Copel, né? O banheiro tá limpinho, ó. Tá embaçado, escorrendo ali por causa que tá frio e chovendo, né? Mas ó, tudo limpinho, organizado. Aqui tá a bagunça de novo concentrada. A Júlia tá na cama, mas ó, tá comendo ali, brincando. Mas ó, já tem um urso caído aqui, mas tá limpo. Importante que tá tudo limpo. Você quer contar a história do conflito? Eu mostrei, quebrei o teu cofrinho, né? Ai, gente, fui limpar ali, eu bati sem querer. Ficou com as moedas tudo dentro daquele potinho dela ali, ó. Paciência, né, filha?
Ai, gente, mas e aqui é outra bagunça concentrada, né? Como vocês podem ver, o rei já está deitado, bagunçando tudo, né? Mas, gente, então tá aqui, ó, tá tudo limpinho, arrumado. O tempo deu uma trégua, parou de chover, graças a Deus. Mas ali os vizinhos tá aqui, não para, mas enfim. Então é isso, gente. Vou finalizar esse vídeo que eu já tô bem cansada. Vou tomar um agora. Vou sentar, vou tomar um café, porque eu mereço. Tô muito cansada. Ó, tô toda suada. Jesus. Mas enfim, gente. Vou descansar, tá bom? Obrigadão. Gratidão a cada um de vocês. Obrigado pelo carinho, pelas mensagens, pelo like. Já aproveita, já se inscreve, deixa o like, curte, comenta, compartilha. Seja muito bem-vindo à nossa família. Beijão, fiquem com Deus e até os próximos vídeos. Tchau!